Então vamos lá, gente. Terem dúvidas, podem colocar nos comentários, tá? Então aqui a gente vamos aprendendo juntos sobre IA e SEO. Hoje eu vou falar sobre como você pode ter uma estratégia completa de SEO com a Niara. A Niara é uma ferramenta de IA para SEO, a gente tem várias funcionalidades, então eu vou aqui passar por vocês por vários processos de SEO que você pode fazer com a Niara. Mas quem sou eu aí que estou falando com vocês, né? Eu sou a Lisane Andrade, eu sou a CEO e fundadora da Niara, tenho 15 anos de experiência em SEO e também métricas. E com clientes no Brasil, Portugal e na Alemanha. Agora estou aqui em Portugal, são 11 horas da noite, então estou aqui com vocês. Aqui vai ser realmente a madrugada aí do SEO. Sou professora também de SEO e métricas e palestrante em eventos. Eu começo já com uma frase aqui que bem provocativa, vamos dizer, né? Se você usa a IA generativa apenas para a geração de conteúdo, você está fazendo errado. E eu começo com essa frase porque eu vejo que muitos profissionais ainda utilizam somente para criar artigos, criar títulos, enfim, conteúdo para o site. Ontem mesmo eu passei, eu até printei, às vezes eu printo e mando para algumas amigas minhas de profissão de SEO, eu falo, nunca fiz, falei, cara, me ajudou aí, caramba, eu não sabia disso. Então, eu ainda percebo que muitos profissionais usam somente para a geração de conteúdo. Eu vou mostrar para vocês, porque quando a gente fala de IA generativa, né, aquela IA que gera conteúdo, seja conteúdo de texto, de imagem, de áudio, enfim. Quando a gente fala, né, principalmente da IA que gera conteúdo de texto, o que que é um texto? Um texto pode ser tanto um artigo como uma análise de relatório, como o código também é texto, ideias de link building, tudo é texto. Então, você, profissional de SEO que tem aí, que não sabe como utilizar uma IA para ajudar no seu trabalho, saiba que você pode fazer muita coisa. E mesmo quando a gente não sabe como perguntar, né, para IA, e acontece bastante, ela é a sua assistente, vamos dizer assim. Então, perguntas como faz tal coisa, o que é tal coisa, isso é super normal e é assim que a gente vai aprimorando a nossa, o nosso conhecimento em relação à IA. E aí ela está mudando, né, a forma da gente fazer SEO. Quando eu falo de ir além, né, eu coloquei aqui alguns itens para. A minha tela tá boa, eu sei que tá um pouquinho menor porque eu vou passar para outra. Vou ficar trocando de tela, então por isso que não tá maximizado. Mas vamos lá. Quando eu falo de ir além, né, eu coloquei aqui algumas, né, das demandas que você, SEO, pode fazer com a Niara, por exemplo. Então, vou falar sobre. Não cada uma delas, vou passar aqui vários processos de SEO, mas sabe que você pode usar para insights de mercado, saber como que está aí, né? Como que é a audiência que se interessa por determinado produto ou serviço, palavra-chave, personalizar o conteúdo, analisar ali o conteúdo dos concorrentes, ter artigos também, códigos de SEO técnico. Análise de dados, sei que o Eric está aí, ele vai falar muito de análise de dados com vocês. Melhorias, né, no conteúdo que você já criou, de repente ali uma melhoria que você não identificou, mas a IA pode te ajudar. E também a parte de link building. Mas sempre, acho que em toda palestra eu foco muito nisso, né? De que você, profissional de SEO, você tem um papel fundamental em todo o processo, em toda essa utilização com a IA. Então, antes de pedir para a IA, pense em tudo que é necessário para realizar uma tarefa. Né? A IA, ela não vai. Como é que fala, gente? Tirar da cachola, sabe? Quando você pede, por exemplo, crie um título sobre café gourmet. Poxa, mas quem é a sua audiência? Qual é o seu objetivo? O que você deseja?
Quando você é muito genérico, você tem um resultado muito genérico da IA. Então, pense em tudo que você fazer manualmente, né, antes de ter a IA, porque aí sim você vai ter um resultado muito melhor. Eu coloquei, né, essas três etapas, porque como que o profissional de SEO é importante? Ele pede um prompt, e aquele prompt tem que ser realmente com todas as informações para IA. A IA executa, que é o item 2, ela vai executar, vai gerar esse resultado. E o 3, que é a revisão do profissional de SEO. Ele vai validar o conteúdo, ele vai editar, ele vai personalizar esse conteúdo, porque é só ele que sabe como que é a marca, né? Como que é o público dele, como é que é a marca, quais são, né, os itens ali que ele pode colocar no conteúdo para que ele se torne ainda mais único. Então, agora a gente vai falar de processos de SEO. Tá? Daniel, se eu me perder aqui no tempo, você me fala, porque eu sei que eu tenho 40 minutos, né, para falar aqui, mas vamos lá. Vamos falar então dos processos de SEO. Eu vou falar com vocês, né? Vou passar aqui por cada etapa do processo de SEO, desde pesquisa de audiência em sites de mercado, pesquisa de palavra-chave, otimização on page, link building, SEO técnico e também ajustes na estratégia que a gente pode fazer aí com a ajuda da IA. Primeiro de tudo, né, antes de começar algum projeto de SEO, a gente sabe que tem que conhecer a audiência. E eu sei também que essa funcionalidade na NIAR é a preferida aí do Eric. E se ele tiver aí, ele pode falar até nos comentários. E a gente tem uma tarefa na NIAR, eu vou compartilhar a minha tela aqui com vocês para, enfim, para ficar mais prática essa palestra. A gente tem uma tarefa na NIAR em que você consegue saber detalhes do público que se interessa por determinado produto ou serviço. Não é o seu especificamente, é do mercado como um todo. Então, a NIAR, ela vai te passar informações ali que são importantes e você consegue personalizar a sua estratégia de acordo com aquele resultado da Niara. Deixa eu voltar aqui. Vamos ver se eu consigo. Vamos lá. Só para vocês verem aqui. Então, está. Eu sei que eu troquei a tela. Vamos ver aqui. Então, a gente tem aqui na Niara, né? Eu vou passar por outras funcionalidades depois com vocês, mas a gente tem aqui a parte de tarefas, entenda a sua audiência. E aqui a gente consegue rapidamente saber como que é o público, né? Quais são os detalhes demográficos, de interesse, hábitos de consumo, naquele público que se interessa, por exemplo, por decoração de casas. E aí a gente consegue, como eu falei, personalizar a nossa estratégia. Poxa, se esse público aqui, se ele compra produtos similares como velas aromáticas, almofadas decorativas, quadros artísticos, eu posso também fazer um conteúdo, né, pensar em alguma coisa para atrair esse público para que ele também se interesse ali, ele saiba do meu serviço de decoração de casa. Então, aqui a gente já consegue ter várias ideias, para usar na nossa estratégia. Bom, se ficar pequena a minha tela, vocês me falem, tá? Só para não ficar diminuindo e aumentando. Vamos lá. Palavra-chave. Como que a gente utiliza a IA para palavra-chave? Mas antes disso, é importante a gente saber qual que é a diferença de buscar palavra-chave com a IA e também, por exemplo, com a Keyword Planner, que está aqui, né, na minha tela, o print. Com a Keyword Planner, a gente só tem um único campo, tá? Que é o campo ali da ideia, né? Do tema que você quer inserir ali, que você quer ter mais sugestões de palavra-chave. E quando a gente coloca aqui, por exemplo, o formulário online, a gente tem resultados, né? Sugestões muito parecidas com a sugestão inicial, com a ideia inicial que eu coloquei aqui no Keyword Planner. Formulário online. Online grátis, criar formulário online grátis. Então, são
sugestões muito parecidas e eu não consigo ter nada muito personalizado para o que eu preciso, né? Para o meu projeto precisa. E quando a gente vem aqui para uma IA, a gente tem que pensar que a gente tem vários dados. A gente consegue, por exemplo, além da palavra-chave, né, ter dados de temas, de ideias, audiência, mercado, insights, enfim, muita coisa que vai personalizar ainda mais, né, esse resultado de palavra-chave que a gente tem. Né? Quando a gente vem para uma IA, a gente consegue ter ideias, por exemplo, de palavras semanticamente relacionadas, de acordo com o funil de vendas, B2B, topic cluster, intenções e microintenções, além, é claro, de clusterizar essas palavras. Então, clusterizar de acordo com a intenção de busca, de acordo com a semântica, isso muito rapidamente com a IA. Eu tenho até aqui um prompt, né, que eu vou testar com vocês agora no chat SEO, e esse prompt aqui, ele também é para gerar resultado de tema de formulário online. Mas o que eu pedi aqui para a Niara? Né? Eu falei, olha, eu sou um SEO, estou selecionando palavra-chave para um projeto de otimização. O tema é formulário online e a ideia é selecionar palavras-chave levando em consideração, olha, como cada departamento da empresa, RH, financeiro, marketing, outros, utiliza formulário online em sua rotina. Então, eu queria que ela me sugerisse como que essas empresas e departamentos utilizam o meu produto, né? Então, para que eu conseguisse chegar nesse público, porque essa é uma história que eu sempre conto, porque quando eu fiz o serviço para esse cliente, não tinha a Niara, não tinha nem ChatGPT, nem IA, nem nada, e eu fiquei dias. Porque a ideia inicial, quando a gente vai para uma Keyword Planner ou até SEMrush, tem que ser nossa, tem que ser do SEO. Eu tenho que colocar lá, por exemplo, formulário online, eu tenho que colocar várias ideias para que ela me sugira outras. E aqui na Niara eu não coloquei, né? Eu coloquei só como é que fala? Essa solicitação aqui, e agora a gente vai lá para a Niara, só para vocês verem como que é o resultado para essa solicitação. Escolher aqui. Então, só vou copiar e colar. Realmente, ó. SEO, blá, blá, blá. E a Niara, ela vai sugerir para mim ideias que, de repente, eu nem passou pela minha cabeça, né? Você viu que ela colocou aqui outros departamentos da empresa, eu coloquei alguns só para ela se guiar, olha, marketing, financeiro e outros, então ela já sabe que teria que colocar outros mesmo para mim. Então, como que esse público utiliza formulário online? Na época, era um cliente parecido com o Typeform do Brasil, então eu tinha que chegar nesse público, né? Então isso aqui foi uma forma muito rápida da IA ajudar vocês com ideias de palavras-chave. Aí você fala, poxa, Lisandro, mas não tem aqui um volume de buscas, né? Vocês já falam, ainda não tem na Niara, ainda, mas aí você pode ir para outras ferramentas, como Keyword Planner, até a SEMrush, para completar, vamos dizer assim, o seu processo, né? O seu trabalho de pesquisa de palavra-chave, mas já sabendo que você tem aqui várias ideias que de repente demorariam aí dias, sei lá, acho que até semanas para que você tivesse todas essas ideias de palavras. Depois me fale como que é o processo de vocês aí, quanto tempo vocês demoram para pesquisar a palavra-chave. Vamos lá na Niara. Na Niara, não. Aqui na palestra. Então, realmente, eu quero que vocês saiam daqui com a cabeça fervilhando. Já sai daqui, já vai para o Maiá, já vai para o ChatGPT, Niara, outra que vocês utilizem. Testem para vocês verem como que vai facilitar a vida de vocês. Uma outra dica é transforme dados em ideias de conteúdo. O Eric está aí, vai falar muito sobre isso, sobre dados, tá? Mas como eu falei, usem a IA generativa para dar insights. Ela vai dar insights
um texto, né? Tudo que é texto ela vai gerar. Então, você pode pedir para ela, por exemplo, aqui nesse exemplo, eu coloquei para ela, olha, eu sou especialista em SEO e pedi para ela analisar os 10 artigos com mais acesso no meu blog, né, no meu site. Esses foram dados do Google Analytics. Então, coloquei lá para a Niara gerar e ela vai gerar outros que são semelhantes a esse. Quando a gente fala de. Quando a IA ela gera dados, gera insights baseados em dados que você deu, tenha certeza que vai ser muito mais personalizado para o que você precisa. E a chance de dar certo, quando eu falo dar certo, é porque, por exemplo, o Google Discover, ele é por interesse do usuário. Então, se a gente coloca aqui para a Niara, por exemplo, sugira outros conteúdos, outros artigos baseados nesses 10 aqui, com certeza o meu público ele vai se interessar também. Então, já fica aí a dica para vocês, usem, transformem esses dados que vocês têm aí, seja no seu console, seja no Analytics, em ideias de conteúdo para vocês, tá? Eu vou só copiar e colar aqui na Niara rapidinho, só para vocês verem como que é. Vamos lá. Então, aqui, ela primeiro falou para mim que eu sou de grupos semânticos, depois ela colocou aqui ideias de conteúdo que eu posso criar aqui no blog da Niara. Então, são todas as ideias, claro, são relacionadas à IA, a marketing, a SEO, que eu posso ter também no meu blog. Rapidamente, você não precisou quebrar a cabeça, você só teve que pegar um dado que você já tem na sua ferramenta, colocar aqui numa IA, né, na Niara, e ela vai te dar outras sugestões. Vamos lá. Todos esses prompts, eles estão lá na biblioteca de prompts da Niara. A gente tem mais 50 prompts lá, então usem à vontade para a estratégia de vocês. Outra dica, né, para vocês usarem a IA. Vocês conseguem identificar oportunidades no conteúdo dos concorrentes. Por exemplo, esse aqui é um outro prompt, que eu pedi para a Niara novamente agir como um SEO, analisar um artigo que eu peguei de um concorrente qualquer, que estava lá na primeira posição, para a palavra-chave carro híbrido, copiei o texto todo desse site e pedi para a Niara analisar keyword, heading tag, estrutura, semântica e outras questões de SEO para que eu consiga também criar o meu conteúdo. E a Niara também, ela analisou esse texto, já tá até pronto aqui, eu só não fiz do zero para acabar agilizando aqui, mas a Niara analisou todas as questões, ó, keyword, heading tags, estrutura, a semântica, né? Então, e ela me deu várias sugestões aqui do que eu posso fazer também no meu texto para que eu consiga ranquear bem com esse conteúdo. A gente sabe que se o site ele está aí na primeira posição, segunda, terceira, enfim, é porque o Google, ele gosta daquele conteúdo, né? Ele acha aquele conteúdo relevante de alguma forma. Então, a gente tem que aprender com esses sites que estão ali bem colocados e, enfim, definir ali, pensar em ideias para nossa estratégia, o nosso conteúdo também ser muito melhor do que o dele. Vamos lá! Espero que vocês estejam gostando aí, pessoal. Outra coisa, briefing de conteúdo, né? Essa aí também, acho que é a preferida até do Daniel, ele fez um vídeo sobre o briefing de SEO no canal dele. E com o briefing de conteúdo, né? Com o briefing SEO da Niara, você consegue criar o seu briefing para o seu artigo em 10 minutos. Aí eu falo 10 minutos,
Isso é até comprovado pelo Daniel, ele até deu um depoimento para a gente. Ele gastava 30 minutos para fazer um briefing, e com um briefing SEO ele passou a gastar apenas 10 minutos. Então, o que a Niara faz? Quando você coloca uma palavra-chave, né, nessa funcionalidade, ela vai extrair as informações dos concorrentes da SERP. Então, ela pega título, metadescrição, as heading tags, todo aquele corner job, vamos dizer assim, aquele trabalho que era manual, repetitivo, de site em site, várias abas abertas. Isso já não existe mais com a Niara. Então, ela coloca aqui lado a lado as informações para você. Então, rapidamente você consegue criar ali o seu conteúdo, o seu briefing de conteúdo. Com eficiência, né? Comparando todos os concorrentes. Eu sei que a gente que é SEO tem várias coisas para fazer no dia, e de repente analisar todos os 10 é um trabalho enorme. A gente, eu conheço até, acho que eu cheguei a fazer também, falar, ah, vou analisar só os 5 primeiros. 10 é muito trabalho. Então, agora você não tem mais isso, você consegue analisar todos os concorrentes da primeira posição ali do Google e criar um briefing de forma eficiente com a Niara. Esse vem para a segunda, né, para o segundo passo aí depois da criação do briefing, que é criar um artigo, com a Niara. Eu até, como eu sou SEO há muito tempo, eu sei que é muito importante o SEO, ele saber de todo o processo de criação, seja do artigo, seja da sugestão de palavra-chave. Então, aqui na Niara, a gente não cria, por exemplo, clica num botão e cria um artigo, né? A gente não, porque o SEO ele precisa estar ciente de todo o processo. Então, a gente tem ali primeiro o briefing, depois a criação do artigo. E você está vendo aqui na minha tela, não sei se até posso colocar um pouquinho maior essa, para vocês verem, que você tem aqui do lado, né, direito, o briefing que você criou na primeira etapa aqui. Então, quando você vem para essa tela aqui, por exemplo, da criação do artigo, tudo que você fizer aqui de criação de artigo, a Niara, ela já vai saber todo o contexto, porque ela já vai ter aprendido, né? Já vai estar aqui no, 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 na configuração dela, vamos dizer assim, né? No back dela, o briefing que você criou. Então, essa geração de artigo da Niara, ela vai levar em conta tudo que você colocou ali de briefing e vai gerar algo muito melhor, que tem mais a ver aí com com tudo que você pensou na sua estratégia. Vamos. Tá aqui. Outra coisa que a gente consegue também fazer com IA, né? E eu coloquei aqui até um exemplo, da tarefa da Eneara, é a geração de títulos. Então, deixa eu até voltar aqui, por exemplo. Onde é que eu estou? Estou aqui. Então, quando a gente vem aqui na parte de tarefas da Niara, a gente tem a parte de ideias de títulos. Então, a gente coloca aqui. Aqui eu estou no meu histórico que eu criei. Mas a gente coloca aqui uma ideia de título. Eu coloquei, por exemplo. Deixa eu ver. Café gourmet. Então, vamos falar de benefícios do café. Aí eu peço para a Niara gerar. E ela vai me dar aqui algumas sugestões de título, né, que eu posso usar no meu projeto, eu posso fazer uma mescla ali dos títulos e criar um outro. Enfim, já é uma ideia, você, não, você sai da etapa zero, né, com a Niara, e aí consegue ter mais ideias para o seu artigo. Eu falo que assim, eu crio artigos com a Niara, estou criando até um sobre, aliás, amanhã no blog vocês vão ver um artigo completo com todos os processos de SEO com a Niara, que eu estou falando aqui, também está no blog amanhã.
Então, eu uso todos esses processos para a criação do artigo na Niara e até para outras demandas que eu tenho. Uma coisa que também é importante falar que é o seguinte: vocês não precisam saber perguntar tudo para IA, né? Ou saber como que é a demanda de SEO. Por exemplo, tem uma parte de SEO técnico que vocês estejam fazendo, ou surgiu algum problema no site, alguma pergunta de um cliente de vocês, pergunta para a Niara. Niara, o que que é um erro 503? Ela vai te falar. Como que eu corrijo um erro 503 no meu site? Ela vai te falar. Então, usem como uma assistente para o trabalho de vocês, usem para ganhar produtividade, para ganhar ali mais eficiência, mas usem com sabedoria, né? Como eu falei, não usem apenas para geração de conteúdo. Vamos voltar aqui para. Vamos lá. Esse aqui é muito legal. Deixa eu ver se eu consigo. Essa parte é SEO, falei do SEO técnico, mas está aqui, é SEO técnico. Eu vou falar que tenho certeza, mas não vou falar tão, fechar tanto assim de certeza, mas eu creio que muitos aí têm uma dificuldade com o SEO técnico. Seja de entender o que é cada item do SEO técnico, ou até executar a parte de código também no site. Então, esse é um exemplo, esse eu fiz ontem, né? Eu criei um artigo na Niara, um artigo sobre pesquisar palavras-chave com IA na Niara. E terminando, eu peguei todas as heading tags do artigo e pedi para a Niara criar um código HTML para cada link âncora. Né? Eu já sabia, porque eu já tinha falado com ela antes, algum no chat anterior. E na conversa, né, na thread, e ela foi criou, né? Ela criou para mim, ó, índice de conteúdo, ó, aí ela colocou todos os links âncoras, o que é que eu tenho que fazer, eu só copiei, colei no meu artigo. Eu não fiz nada mais, né? Então, ela consegue facilitar de uma. Antes eu fazia no código. Antes eu abria ali a parte de texto do WordPress e fazia na mão. href, tralha, não sei o quê. Não, agora eu consigo só copiar e colar. E a Niara já me ajuda a fazer isso, sim, muito rapidamente, essa parte de SEO técnico. Assim como dado estruturado, robots, sitemap, usem a IA para ajudar vocês também com essas questões de SEO técnico. Link building, estou vendo minha tela, né? Link building. Essa é uma outra etapa de SEO e que a IA também pode ajudar vocês, tá? Você pode utilizar a IA para te dar insights de, sei lá, e-mails de guest post, estratégias de conteúdo para, enfim, para link building. Aqui eu estou mostrando aqui na minha tela uma estratégia. Desculpa. Uma tarefa da Niara em que ela sugere para você algumas ideias para que de links, né, de ideias de ativos linkáveis, que são ideias para que você pode colocar no seu site, como infográfico, ferramentas. E esses ativos linkáveis são algo que viraliza muito rápido, né? Então, o infográfico viraliza, as pessoas compartilham e você ganha link espontâneo. Assim como checklists, estudos. Então, eu coloquei aqui, por exemplo, o Café Gourmet, que é a minha ideia. Vocês não fazem ideia de quantas. Como é que fala? De quantas ideias e temas e coisas que eu tenho que trabalhar no meu dia a dia. É de bicicleta compartilhável, café gourmet, shampoo para cabelo cacheado, assim, são várias ideias. Aqui a ideia de hoje foi café gourmet e ela colocou para mim, olha, você para café gourmet, para esse nicho, né, de café gourmet, você pode criar um e-book, um guia completo para os amantes de café gourmet.
pode criar um infográfico, um processo de produção de café gourmet. Você pode criar também um vídeo, as séries Café Gourmet versus Café Premium. Não, desculpa. Café Gourmet versus Café Comum. Você pode criar também uma ferramenta interativa. Descubra o seu perfil como apreciador de café. Ele é o último que está, não sei se dá para ver, mas guia prático. Como montar sua própria cafeteria gourmet em casa. Eu tenho certeza, né, que quem gosta de café, quem é amante, né, amante do café, como falam, vai se interessar. Poxa, como é que eu tenho a minha própria cafeteria gourmet em casa? Sabe? Então, novamente, isso aí foi insight, foram ideias, né, da Niara em segundos. Coloca o nicho, né, e a Niara te dá aqui algumas sugestões do que você pode fazer. E aí você consegue, a partir daqui, pensar em outras ideias, aprimorar, enfim, utilizar e ganhar mais eficiência aí no seu dia a dia de trabalho de SEO. Vamos lá. E por último, a gente consegue também com a IA fazer ajustes e melhorias, né? A gente pode. Eu coloquei aqui usar o chat SEO, mas também usar o chat GPT, usar o Gemini. Ainda Gemini, né? Não mudou de nome, não. Gemini. Enfim, para fazer alguns ajustes, algumas melhorias que você queira no seu conteúdo. Então, copia e cola algum artigo e pede para IA analisar esse artigo. Copia e cola algum relatório que você tenha, sabe? Poxa, e pede para ela analisar se aquele te dá algum insight. Poxa, será que as pessoas estão curtindo esse tipo de conteúdo? Será que outro conteúdo, outro tema seria melhor para o meu site? Será que as pessoas estão ficando no meu site o tempo necessário? Enfim, utiliza, né, para que você consiga ter insights e assim, consiga aprimorar a sua estratégia de SEO. E aqui eu tenho aqui dois exemplos, né, de agências e profissionais de SEO que usam a Niara. Uma delas é o Vitor Pinheiro. Não sei se ele está aqui vendo a gente, mas a agência dele conseguiu reduzir o tempo de planejamento de conteúdo em 30%. E esse número casou com a quantidade de novos projetos, né, que ele conseguiu colocar para dentro aí da empresa no ano passado. 25% de novos projetos mantendo a mesma equipe. E aí, quando a gente fala, né, de poxa, eu consegui aumentar a escala assim, do meu processo, né, dos meus projetos, não é que eu vou trabalhar muito mais agora que tem a IA. Não, ela vai te ajudar, ela vai, sabe aqueles cornojobs chatos pra caramba? Eu tenho certeza que, cara, ninguém deve achar legal ficar fazendo o tempo todo metadescrição, criar título, são coisas que acabam tirando ali, né, o nosso foco para as coisas mais importantes, que é a estratégia, que é realmente trazer resultados para o projeto que você está ali atuando, né, naquele momento. Então, é isso que a IA proporciona para você. Ela vai simplificar, ela vai te dar mais eficiência para que você consiga ter melhores resultados aí com o seu projeto. E esse é o da Jane. Eu espero que a Jane esteja aqui, né? Enfim, Jane é consultora de SEO local, somente ela trabalha sozinha e ela passou de 10 para 22 clientes com a Niara. Ela disse que o trabalho dela ficou mais eficiente, né? Inteligente. Conseguiu economizar tempo sem perder a qualidade. E aí ela colocou aqui: meus clientes estão satisfeitos, né? E eu me sinto tranquila. Por que isso? Porque ela já tem os processos dela com a Niara. Então, quando você for utilizar uma IA ou outra ferramenta qualquer, pense nos seus processos. Sabe, como que eu posso? O cliente chegou na minha empresa, o cliente chegou na minha consultoria. Qual que é o processo
para atender, começar a atender esse cliente. Ah, eu vou fazer um planejamento de mercado, vou fazer uma pesquisa, vou pesquisar a palavra-chave, eu vou analisar o site dele. Tenha processos, porque aí o uso de uma ferramenta, ela vai ajudar você ainda mais. Você não vai ficar confuso. Ah, o que eu faço agora? Não, você tem aquele processo para seguir. E por fim, essa frase, né, que a IA não vai substituir profissionais de marketing, ela vai tornar vocês muito mais poderosos. E até postei essa semana, né, no LinkedIn, que a IA ela vai tornar mais eficiente algo que você já sabe. Então, por exemplo, se você faz análises, mas demora, sei lá, 4 horas para fazer uma análise, cara, maravilha. Aí ela vai te ajudar a fazer em minutos. Se você cria um artigo, mas demora 3 horas para criar um briefing, artigo, pesquisar, cara, aí ela vai te ajudar a fazer em menos da metade do tempo. Então ela vai potencializar, ela vai tornar mais eficiente e produtivo, né, processos que você já faz aí no manual e já sabe como fazer. É isso. Obrigada. Acho que foi o tempo, hein, Daniel? Deixa eu voltar aqui. Acho que estava no mudo, pronto. Deu certinho, sim. Obrigado aí pelo conhecimento compartilhado, foi bem legal. Tem até uma pergunta aqui. O pessoal mandou aqui, ó, até marquei, foi o Anderson. O Anderson Mello mandou aqui, ó, sobre produtividade. Você poderia dar mais exemplos de como poderíamos usar a Niara para aumentar a nossa produtividade? Falando até a Jane, Jane está aqui, ó, nos comentários. Ó, estou aqui, Sim, ela tá aí. professora. Como que ela pode aumentar a produtividade? É como eu falei, né? Ela vai. Pensa nos processos que você tem, Anderson. Eu acho que o Anderson, ele é consultor de SEO local, né? Então, ela vai ajudar, por exemplo, a criar textos para Google Meu Negócio, no caso, né, de SEO local, anúncios que você tenha, ela vai ajudar a tornar muito mais rápido processos que você já faz hoje no manual, né? Então, acho que é mais você pensar nos processos que você tem hoje em dia e, como eu falei, né, como que a Niara ou a IA poderia ajudar você. Maravilha. E teve um outro comentário aqui que o próprio Eric mandou. Quer ver? Deixa eu pegar ele aqui nossa conversa. Aqui ele colocou uma dica. Eu quero tomar um café, agora que eu vi aqui, ó. É, você ficou falando tanto de café, todo mundo quer tomar um cafezinho agora. Ó, o Eric mandou aqui, ó, dica. Peguem o relatório de usuários, sessões, etc., de landing pages no GA4 e joguem na Niara. Ela faz excelentes análises, combinem depois com o público-alvo. Exatamente, é o que eu falei. Gente, vocês não precisam partir do zero com a IA. Peguem dados que vocês já têm de relatórios de analytics, de search console ou alguma outra ferramenta que vocês utilizem e coloquem, né, joguem lá na Niara. Eu posso só rapidinho mostrar um item, Claro. Daniel, só para. Eu sei que quando a gente fala assim fica muito. Como que eu faço isso, né? Só para vocês. Vai ficar abstrato, né? O pessoal gosta de ver. Ó, tô aqui, então, por Vou exemplo, colocar desculpa, aqui tô na aqui no. tela. Peraí. Ah, tá. Agora foi. Vou pegar um que já tem aqui, esse aqui é a biblioteca de prompt do chat SEO, então a gente tem aqui, por exemplo, de Google Ads, análise de relatórios, você vê que tem aqui um prompt grande, eu já, enfim. A gente tá vendo a página das tarefas, tá? Ah, caramba, Agora foi. desculpe. Então, Agora foi. Agora desculpe, foi. gente, desculpe. Vamos lá. Então, eu tenho aqui na biblioteca de prompts um prompt já para relatório, né? Relatório de Google Ads. Então, vamos lá. Então, ó, haja como profissional experiente em Google Ads, analise os dados exportados do Google Ads e sugira pontos de melhoria, né? Então, vamos lá. Já tenho aqui embaixo, só porque estava.
Fontes de melhoria. Exemplo, para aumentar a conversão, aí você pode personalizar ainda mais esse prompt. Eu só copiei e colei aqui, né? Não tem nenhuma, nenhum trabalho, nenhuma organização, enfim, copiei e colei. E aí pedi para a Niara analisar os dados que estão aqui. Então, ela vai, né, analisar cada uma das campanhas e sugerir que pontos de melhoria em cada uma delas. Então, essa é uma dica, né? Esse é um relatório fácil, né? Sei que vai ser que Eric mostra aí mais avançado e tudo mais. Mas esse é um relatório bem fácil, rápido, que a Niara pode ajudar vocês, tá? Então, copiem e colem e utilizem aqui ao máximo. Deixa eu voltar aqui. Fantástico. Beleza. Ótimo. Muito bom mesmo. Maravilha. As perguntas por hora cessaram, mas, Lisane, brigadão aí pelo seu tempo. Sei que você já está em um outro fuso, está mais avançado que a gente. Brigadão aí pela participação. E, galera, depois sigam a Lisane nas redes sociais, sigam a Niara, acompanhem o trabalho da Liz, que com certeza vocês vão aprender muito, vão aumentar a produtividade de vocês. E aquilo, produtividade deixa vocês competitivos para esse mercado nosso aí que cresce a cada dia. Então, Liz, não sei se tem algum último recadinho para dar aí, ou as suas redes sociais, enfim, fica à vontade. Me sigam nas redes sociais, Lisane Andrade, no LinkedIn, no Instagram, Twitter, tudo. Sigam a Niara também, a gente está sempre postando várias dicas, enfim, de como utilizar as funcionalidades da Niara. E aproveitem lá, 7 dias grátis, né, para vocês usarem aí e experimentarem, né, para vocês verem como que vai fazer a diferença no dia a dia de vocês de SEO. Perfeito. Obrigada, Daniel. Obrigada a todo mundo. Valeu, Liz. Tchau, tchau. Agora eu vou. Tchau, tchau.